velho. Mano, quem que de youtuber lembra com essas palavras? Ted Bear. Ê, Tedão! Lembra o Ted, né, galera? Mano, com certeza deve lembrar o Ted pra vocês. Mas, beleza. Bom, fazer um ursinho de pelúcia bonitinho aqui. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa de bom aqui, né? Calma, vamos por aqui. Vou usar essa cor aqui que é meio que um marrom. É, vou usar aqui também. Opa, aqui. Vou usar aqui. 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 Caraca, velho, acho que não era tempo de fazer o que eu quero fazer, galera. Na moral. Mas vamos ver, vamos ver. Vamos ver aqui. Aqui assim, beleza. Então vamos fazer. Eu queria fazer o Ted mesmo, tá ligado? O Ted mesmo. Mas acho que não ficaria tão legal, tá ligado? Mas beleza. Aqui. Não tem que ficar aqui assim. Nossa, vai ficar gato. Vai ficar gato, juro. Vai ficar muito louco o meu Ted, juro, galera. Vai ficar muito louco. Aqui. Aqui. 3 minutos, pessoal. 3 minutos, moiou. Moiou moiado. Moiou moiado. Moiou moiadão. Ai, meu celular. Aqui. Ah, não vai dar tempo não, pessoal. Não vai dar tempo de fazer o que eu quero fazer. Na moral. Ai, meu Deus do céu, não vai dar tempo, galera. Eu queria fazer o Ted mesmo, velho. Na moral, ia ficar muito legal, velho. Ia ficar muito louco se eu conseguisse fazer o Ted. Mas os caras não iam entender, os gringos, eu acho. Provavelmente. Aqui, põe aqui. Beleza. Vamos fazer assim agora, ó. Aqui. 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 2 minutos, pessoal. 2 minutos. Não vai dar tempo. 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 Moiou, galera. Moiou. Moiou. Aqui. Mano, vai ficar muito bonitinho, velho. Vai ficar muito bonitinho, cara. Aqui assim. Aqui assim, beleza. Nossa, vai ficar muito fofinho, cara. Vai ficar muito fofinho, calma. Ó, a perna, beleza, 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 beleza. Agora aqui. Aqui, beleza. E aqui no meio, colocar, faz a boquinha. Faz a boquinha. Ai, não vai dar tempo, pessoal. Não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Calma, quebra aqui. Beleza. Põe o nariguinho aqui. Calma. Aqui assim. Não vai dar tempo, galera. Não vai dar tempo de fazer o que eu quero fazer. Não vai dar tempo, vou fazer de qualquer jeito, vai. Vou fazer de qualquer jeito. Preto, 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 preto. Aqui. Calma. Sobe. Vai, galera, vamos, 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 vamos. Aqui assim. Aqui assim, beleza, pessoal. Vamos, vamos que acho que dá tempo. Eu acho que dá tempo ainda. Eu acho que dá tempo ainda. Eu confio. Ai, não, não cai, Wolf. Não caia, não caia, meu. Não caia. Não caia, meu. Não caia. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto, calma. Tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui. Beleza, tem que fazer a orelhinha aqui. Tem que fazer a orelhinha aqui. Orelhinha, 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 orelhinha. Aqui. Aqui. Ah, mano, ficou deformado. Ficou deformado. Ficou deformado, galera. Ficou deformado, tô bem triste. Tô bem triste, tô bem triste. Ficou deformado, tô bem triste. Calma, calma, alguma coisa ficou errada aqui. Ah, consertei, eu acho. Ah, mano, não ficou tão feio, vai. Não ficou tão feio. Não ficou tão feio, vai. Ficou bonitinho até. Vamos ver. Nossa, eu gostei até. Gostei. Gostei. Vamos ver a nota da galera. O que eles vão me dar nesse Ted's Bear aqui, né? Vamos lá. Acabou. Vamos ver o que a galera fez. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nossa, que bosta. Nossa, não gostei, não. Não gostei, não. Falando sério. Não gostei, não. Toma esse Super Poop. Super Poop só de leve. Só de leve. Olha lá. Olha lá. Legendary. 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 Legendary, óbvio. Olha lá o cara. Epic. Boa. Nossa, será que eu vou ganhar? Será que eu vou ganhar? Será que eu vou ganhar? Ah, gostei. Gostei. Vou dar um ok. Vou dar um ok. Gostei desse. Gostei desse. Vou dar um ok pra ele. Vou dar um ok. Vou dar um ok. Vamos ver as outras. Vamos ver...
Mano do céu, que é isso, misericórdia? Que é isso, senhor? Mano, não, cara, não é assim, cara, não. Não. Meu Deus. Mano, alguém bane esse cara do servidor, por favor, velho. Putz, velho, meu Deus. Legendary, devo dar Legendary sim. Super, hiper, mega, poop. Vamos ver. Oh, ficou bonitinho esse. Vou dar um epic pra ele, vou dar um epic. Gostei. Vou dar um epic, porque ficou bem legalzinho. Vamos ver o próximo. Vamos ver. Não ficou parecendo um urso. Eu vou dar um ok pela amizade, cara. Eu vou dar um ok só pra não ficar chato pra você, tá? Nossa, cara. Poop, mano. Poop. Não tem nem como brincar, velho. Ficou uma bosta. Ficou good. Good, sim. Eu vou dar um good, sim, pra você. Vamos ver esse daqui. Não gostei. Super poop, cara. Me desculpa. Mas não tem nem como. Não tem nem como, cara. Beleza? Dá um super poop pra você. Vamos ver. Caraca, que é isso, velho? Caraca, não, cara. Não é assim, velho. Não é assim. Não é assim, cara. Não, mano. Não. Ah. Ele só ganhou por causa do meu epic. Ele só ganhou por causa do meu epic. Eu devia dar super poop pra ele. Eu devia ter dado super poop pra ele. Filho da mãe, velho. Filha da mãe. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí do Ted, né? Ted Bear! Eu sou o Ted Bear! Eu sou o Ted Bear! Então, eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, galera, deixem aqui o like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais alguns vídeos aí no canal, né? Vão ser vídeos às 1h30, às 3h30, às 5h30. Então, confiram aí no canal que vão estar muito legal, beleza? Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então, me sigam lá que também é muito legal. Eu sempre fico postando coisas lá direto, beleza? E é isso aí, galera, beleza? Então, é isso aí. Lembrando que eu vou estar em Curitiba daqui com tempinho, então eu vou preciso de vocês aí, beleza? Então é isso aí, galera, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!